Mas, amigos, a entrevistada de hoje no quadro No Campo da Política é a pré-candidata à vereadora Mima Costa, a quem eu agradeço pela presença. Mima, na redundância da pergunta, quem é Mima Costa? Marcos, Mima Costa é, acima de tudo, uma mulher guerreira, né, que luta pelos seus ideais, que sonha com a sociedade mais justa, mais igualitária. Né? Sou professora, sou socióloga, advogada, sindicalista. Eu acho que uma mulher que atua nos movimentos sociais, uma mulher que busca uma sociedade melhor, principalmente para o povo do Eusébio. Mimo, o que lhe motivou a lançar sua pré-candidatura à vereadora aqui em Eusébio? Primeiramente, porque é o local onde eu moro e trabalho, né? E a cidade que eu amo. E porque, em conversa com amigos, né, com colaboradores, com meu partido, né, a gente resolveu lançar, colocar o meu nome à disposição, né? Essa pré-candidatura são várias mentes que pensaram essa candidatura, né? E eu prontamente aceitei esse desafio, porque quem me conhece sabe que eu gosto de um desafio, né? E realmente é um desafio, mas que estamos firmes e fortes e confiantes do bom resultado. Para você, qual é o papel do parlamentar, do vereador, da vereadora? Marcos, o papel do parlamentar é fiscalizar, né? E, como o próprio nome está dizendo, legislar, né? Fazer leis que beneficiem a nossa comunidade. E o que a gente, infelizmente, não está vendo aqui nessa atual Câmara composta pelos atuais vereadores e vereadoras. No meu modo de ver, e eu acho que da maioria da população, falta essa fiscalização melhor, né? E falta esses projetos mais, digamos assim, que vão de conta às necessidades do povo. Porque o que a gente vê aqui, se você vier numa segunda-feira, é passando o projeto de nome de rua, dando título de cidadã em cidadã, até às vezes de vereador para vereador, que eu nunca vi nem isso. Uma vereadora dá o título de cidadão para outro vereador. Acho isso é uma coisa inédita, só que Deus é mesmo que acontece isso. E doações de terreno. Não que isso esteja errado, não que as vereadoras, que os vereadores não mereçam ser lembrados, não que não deve existir essa doação de terrenos, mas não deve se limitar a isso. Há tantas questões aqui no nosso município que poderiam ser abordadas e devem ser abordadas por essa casa legislativa. Bem, sei que você é uma pessoa muito polida, politicamente falando. Como você avalia o parlamento municipal neste momento? Com tristeza. Eu avalio com tristeza. Porque, não querendo desmerecer ninguém, ao contrário, inclusive conheço todos os vereadores e vereadoras, tenho uma relação de cordialidade com todos eles, são pessoas que têm o seu valor, têm o seu potencial, mas, infelizmente, em prol do povo, pouco fazem. Como é que você analisa a situação do município de Eusébio? Eusébio, uma cidade em crescimento, se a gente pode perceber, é notório, público e notório, o salto que o município deu em termos de desenvolvimento, mas é um desenvolvimento sem responsabilidade. Porque você vê as ruas, a gente não pode mais trafegar, né? Questão de saneamento básico, a questão do meio ambiente, que está sendo, em alguns locais, não está sendo levado em conta, na tentativa de evoluir, de desenvolver, estão passando por cima de muita coisa, inclusive do meio ambiente, inclusive de princípios, né, básicos que todo município tem que ter. Importante o desenvolvimento? Sim, importante, mas com seriedade, com responsabilidade. Sendo eleita, quais as bandeiras que você irá defender? Irei defender as bandeiras as quais sempre lutei a minha vida toda. Né? Eu, como já falei, fui presidente do sindicato por 2 mandatos. Defenderei o servidor público e a servidora, porque eu acho que a atual gestão, juntamente com os vereadores, até porque tem muitos vereadores que são servidores efetivos aqui, eu não vejo eles levantarem a bandeira do servidor e da servidora.
É uma classe que está sofrendo muito, salários achatados, não tem a valorização que deveriam ter, não tem condições de trabalho, falta até materiais, isso aí a gente levando para a questão da saúde, pessoal da saúde, né? Você entra no PSF desse, você vê o descaso, a falta de estrutura, né? A falta de material, os remédios que faltam, né? E você valorizar, quando você fala em valorizar o servidor, é valorizar também do seu ambiente de trabalho, né? A questão do assédio moral, que é muito pertinente, que a gente vê, que a gente escuta casos, né? A questão do meio ambiente, da proteção dos animais, das mulheres, né? Que as mulheres precisam se empoderar. E é um também dos motivos que eu estou me lançando pré-candidato, porque nós temos que ocupar os espaços do poder. A gente tem, nós mulheres temos que entrar nas câmaras, entrar no executivo, enfim, lugar de mulher é onde ela quiser, não é isso? E levantar as bandeiras progressistas. Para mim, a causa LGBTQIA+, que é uma causa importante, a questão do esporte no nosso município, que eu acho que deixa também muito a desejar, tanto jovens com potencial, que poderiam estar hoje brilhando e não ter um apoio, não ter um suporte, e se enveredam, às vezes, até por caminhos errados, né? A falta de emprego, né? Então a questão, a minha bandeira vai ser essa: emprego para o jovem, emprego para a pessoa que mora na cidade, porque vem gente de fora ocupar os cargos de emprego aqui, que era para ser do povo de Eusébio. Mima, para a última pergunta, aqui fechando a nossa entrevista, olhando para a lente da verdade, que recado você tem para a população de Eusébio, para a sociedade eusebiense? Estando pré-candidato, o que é que esse povo pode esperar de você? Bem, eu quero dizer para vocês que estão me assistindo nesse momento, vocês verão aqui uma vereadora de verdade, lutando em prol dos menos favorecidos, tentando resolver os nossos problemas, os problemas do cidadão e da cidadã que mora aqui neste município, que infelizmente está sendo deixado de lado. E estamos do jeito que estamos. Que eu acredito que a maioria não está gostando do que está vendo. Então, acho que está na hora da renovação, está na hora da mudança. Mais uma vez, vamos mudar os edis, né? Os vereadores e as vereadoras daqui. Sempre é bom mudar, a mudança sempre é boa. Vamos dar um voto de confiança, peço um voto de confiança e quem viver verá. Vamos para cima e vamos fazer um bom trabalho em prol dos menos favorecidos. Bem, gente, acabei de conversar com a pré-candidata vereadora de Eusébio, Mima Costa, no quadro No Campo da Política. Como digo sempre, quem marca o nosso tempo, faz história e a notícia passa por aqui. Para dar entrada, na primeira habilitação, os documentos necessários são apenas RG, CPF e comprovante de residência. A Autoescola Líder Eusébio está localizada na Avenida Eduardo Sá, número 61, em frente à Câmara Municipal, no centro de Eusébio. E o nosso WhatsApp é o 987840448. Nosso horário de funcionamento é de segunda a sexta, de 7 às 18. Não fechamos para almoço e aos sábados, de 7 às 12.